Continuando o serviço aqui do Monza, que está com a gambiarra no modo rei, analisando aqui, ó, o que que acontece. O carro está funcionando, de repente dá umas falhadinhas, como se estivesse cortando corrente. O proprietário alega que às vezes ele morre, da partida ele não pega, demora a pegar e depois volta a funcionar. E aqui na oficina, parado, ele funciona até relativamente bem. De vez em quando dá uma mancadinha. Estou fazendo os testes aqui e descobri o quê? Que continua com problema no modo rei. Essa gambiarra que foi feita aí, ó. Se eu pegar aqui na tomada do modo rei, o que que acontece? Ó, ó. Mexer aqui o carro começa a falhar, chega até a morrer, ó. Completamente errado. Então esse é o defeito. Eu vou tirá-lo aqui, vou tirar esse módulo rei daqui, ó. Morreu, desligou o carro. Agora aqui dentro do veículo, ó, ele morreu, né? Eu tento dar partida e não pega, ó. Sem voltar a chave, igual eu vou voltar a chave, desliga tudo, ligo de novo. Também não pegou. Eu vou mexer no módulo rei lá e ver se ele volta a funcionar. É, os problemas que complica a vida da gente, né? É, com certeza é aqui mesmo. Tô vendo o bico pulsar lá. Tô escutando o bico pulsar. Então vamos ver agora se ele pega. Aí pegou. Então realmente é aquilo lá mesmo. Eu vou tirar o módulo rei lá, fazer o serviço direitinho. Gente, olha aqui o que que o camarada teve a capacidade de fazer. Olha que gambiarra. Não pode um trem desse. Ainda é aconselhável você botar um bom dissipador aqui e uma pasta térmica para poder fazer a troca de calor. Como é que você coloca? Nem pasta térmica não tem como colocar aqui. É um absurdo. Olha só. Que gambiarra. Agora eu vou fazer direitinho e mostro para vocês lá. Bom, aqui eu tenho um dissipador que eu estou preparando. Eu aproveitei um dissipador de equipamento eletrônico. Um dissipador que estava sucateado aqui. Tirei um pedaço dele e estou fazendo a montagem. Essa parte lisa aqui é a parte que vai ser montada no modo rei. Ele já está com uma pasta térmica que obrigatoriamente deve ter entre os dois componentes, entre o módulo rei e o dissipador. Eu vou dar uma pausa só para montar o equipamento aqui, ó, fazer a montagem e volto a mostrar. Aqui eu já estou com o módulo prontinho, montado no dissipador de calor, para colocar lá no veículo. Isso aí é o correto para ser feito, ó. Módulo montado no dissipador de calor. É uma peça de alumínio maciça com essas aletas aí para troca de calor. Então vamos dar início, ó, da montagem lá. Essas aqui são as tomadas do módulo rei. Aí o defeito principal é esse aqui, ó. Tá vendo esses dois terminais? O terminal da direita, ele tá mais aberto. Então o que acontece? Com o aquecimento, esse terminal é que traz alimentação pro módulo. Com o aquecimento e vibração, ele vai dando mau contato e vai isolando. Pode ver que o furo tá mais aberto lá. Então o que a gente tem que fazer? Tem que ajustar e fazer uma limpeza no contato aí, que vai resolver esse problema. Então isso aí foi o problema inicial desse carro. Que eles achando que fosse o módulo, tiraram o módulo e fizeram aquela gambiarra. E que não tem nada a ver uma coisa com a outra. A questão do módulo de fora do distribuidor é outro problema. Inclusive tem um vídeo no meu canal que eu mostro e explico por quê. O porquê disso tudo aí. Então eu vou continuar o serviço aqui. Agora vou ter que alongar esse chicote para poder posicionar melhor o módulo rei fora do distribuidor. Daqui a pouquinho eu volto a mostrar.
Serviço terminado. Vamos ver como é que ficou lá. Eu fiz o alongamento do chicote. Fixei o módulo rei aqui, ó. Bem preso, bem aterrado. Agora vamos ligar lá para ver se funciona. Chave ligada. Aí pegou de primeira. Certinha. Desligar. Ligar de novo. Vou deixar funcionando. Aqui estão as duas tomadas. Ó. Firme. Não falhou mais. Então é isso aí, resolvido o problema. Tirado aquela gambiarra que estava aí. Funcionamento perfeito. É só entregar para o proprietário para testar. Gostaram do vídeo? Gostaram da dica? Dê um like no meu vídeo. E se não for inscrito no meu canal, se inscreva também. Ah, e ao se inscrever, não se esqueça de clicar no sininho no alto da tela, para que toda vez que tiver um vídeo novo, vocês sejam avisados. Então, muito obrigado e até o próximo. Thank you.